produtor rural foi vítima de latrocínio em Nova Resende, no sul de Minas. Aguinaldo Rodrigues Domiciano, de 42 anos, foi baleado na porta de casa no bairro Divisa, que fica na zona rural. De acordo com a Polícia Militar, três homens chegaram em duas motos e renderam Aguinaldo e a família dele. Depois de atirar na vítima, eles ainda agrediram os familiares. Covardia, hein? A mulher de Aguinaldo foi agredida com coronhadas. O filho do casal, de 12 anos, levou chutes. Também estava no local uma adolescente de 17 anos e uma menina de 9, que conseguiu se esconder. Os criminosos conseguiram roubar cerca de 13 mil reais que estavam no cofre. Até o momento, os envolvidos não foram identificados e a motivação ainda vai ser esclarecida. Vamos ver isso aí. Balança! A vítima é o produtor rural Aguinaldo Rodrigues Domiciano, que tinha 42 anos. Ele estava em casa quando foi surpreendido por três homens armados. De acordo com a Polícia Militar, Aguinaldo foi chamado pelos suspeitos no portão de casa e acabou baleado. O caso foi no bairro Divisa, zona rural de Nova Resende, no sul de Minas. Além de Aguinaldo, estavam na casa a esposa dele e três filhos do casal. A mulher disse que ouviu uma pessoa chamar pelo marido. Ele então foi até a entrada e, pouco depois, ela ouviu os disparos. Aguinaldo chegou a ser levado para o hospital, mas não resistiu. Depois de cometer o crime, o trio entrou na casa e rendeu o restante da família. A esposa de Aguinaldo foi agredida com coronhadas na cabeça. Um dos filhos deles, um menino de 12 anos, levou vários chutes. Uma adolescente de 17 foi ameaçada de morte. Já a menina de 9 anos conseguiu se esconder. Os criminosos ainda fizeram a mulher abrir o cofre que ficava na casa. Eles pegaram cerca de 13 mil reais em dinheiro, além de um revólver calibre 22. Em seguida, fugiram em duas motos. Ainda segundo a polícia, as testemunhas contaram que os suspeitos estavam em veículos que faziam muito barulho. Uma característica que chamou bastante atenção é que um dos ladrões tinha o bigode descolorido. Além disso, uma das testemunhas teria ouvido quando a vítima disse para um dos ladrões: "Não acredito que é você." Uma testemunha ainda chegou a reconhecer uma das vozes, mas não soube dizer de quem era. Câmeras de segurança teriam registrado a movimentação das motos usadas pelos criminosos. Os veículos seguiram em direção à casa da vítima e pouco depois retornaram do local. Até o momento, ninguém foi identificado. Durante as diligências, os policiais tiveram informações de que Aguinaldo teria descoberto há pouco tempo uma suposta traição e se queixava disso para as pessoas conhecidas. A polícia também apurou que ele tinha um bar na zona rural e que costumava trocar cheques e fazer depósitos para outras pessoas. No boletim de ocorrência, a informação é que o motivo do crime ainda não foi esclarecido. Nas redes sociais, a página da paróquia local compartilhou a nota de falecimento de Aguinaldo. A informação é que ele era conhecido como Filho do Jó. A publicação teve muitos comentários e compartilhamentos. Tristeza também, né? Independente se o cara trocava cheque ou não, tinha bar, tinha comércio ou não, o negócio é que foi um latrocínio, que é o roubo seguido de morte. Roubaram o cara, mataram o cara, roubaram 13 mil reais, deram coronhadas na mulher, chutaram uma criança de 12 anos e agora a polícia, covardemente, é lógico que a linha de investigação da polícia vai ver que a testemunha diz lá, não acredito que seja você, quer dizer, reconheceu um dos bandidos. É lógico que vai entregar agora, né? A polícia vai perguntar, e o testemunho vai falar, ah, fulano de tal. Um deles estaria com um bigode amarelo pintado. Ele vai chegar em casa, vai pegar uma gilete, vai tirar o bigode. Mas a polícia vai pegar. Pode ficar tranquilo que vai pegar esses covardes aí.